Oi, amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, agora é 8h20 e vamos acordar, né? Pra gente ir pra uma chácara babado. Chácara Estância dos Fortes, é isso mesmo. Então, se você quiser assistir, já acompanha o vídeo e se inscreva no canal, ative as notificações e bora pro vídeo. Pronto, gente, já estou pronta. Agora vamos sair, né, meu amor? Porque eu tenho uma sessão de fotos ainda pra fazer lá nessa chácara, né? Então vamos arrasar, tá bom? Já deixa seu like, se inscreva no canal, ative as notificações, tá bom? E comente aqui embaixo. Bora pro vídeo. Ai, gente, pronto, já tô terminado, já tô arrumado, né? E tô aqui esperando o ônibus, né? Com essa vista maravilhosa aqui do mato. Com esse sol pegando fogo. Quer dizer, o sol já pega fogo, né, na verdade. Sou meio louca. Quando chegar lá, eu vou encontrar as meninas. Quando chegar lá, eu gravo tudo pra vocês, tá bom? Não se esqueça, deixa o like, por favor. Por favor, sério. Vou te dar 3 segundos pra você dar o like. 1, 2, 3. E agora eu vou te dar 2 segundos pra você se inscrever, por favor. Oh, se inscreve aí, por favor. 2. Obrigado, viu? I love you. Gente, já encontramos aqui as maravilhosas. Aqui é a Nicole. Segue ela lá no Instagram e no Facebook também, tá bom, né, amiga? Bem maravilhosa. Aqui tem o Nicolas, né, Nicolas? Dá um tchauzinho. Fala direito, Nicolas. Você também não quer ser youtubers? Fofura? Dá um tchauzinho pra câmera. Canta o bebê. Eu tenho celular. Você nunca me dá um celular que eu pedi, eu não sei. Mas você... Ai, que delícia! O bebê gosta de você. Aqui minha amiga Natália maravilhosa, bem plena. O Thomas ali. E aí, Thomas? Dá um tchauzinho pra câmera. O Nandinho aí bem no retrovisor. É isso mesmo, daqui a pouco a gente vai pra Estância dos Fortes. Chegamos, gente, aqui, ó. Maravilhoso. É, os meus amigos estão ali atrás. Mas o importante é eu nadar, meu amor. Que eu não sou obrigado. É, daqui a pouco eu vou pular na piscina da Ultimurra. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal. Esse vlog é bem rápido, tá bom? Mas vai ajudar bastante. Olha aqui, a gente bem plenas. Agora eu falo, meu amor. E falaram que a gente estava na pior. Se isso está na pior, porra, que quer dizer também, né? Agora eu vou nadar. Tomando meus bons drinks. Cala a boca! Um bom drink, porque eu não tô... Obrigada, tá? Só vou tirar aqui meu boné. O Iago está geladíssimo. Marirene é a pegada mais nova dos lençóis. Olha que fala pro papai. Chefinho do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 sua gostosa. Oi, tudo bem? Estou aqui na minha piscina de Paris com meu mordomo Garcia. Aqui, bem fina. Oi. Bem maravilhosa. E ainda falaram que eu estava na pior. Se você está na pior, porra, que quer dizer também. Agora eu vou nadar. Ui! A água está geladíssima. Eita! Eu? Hã? Ui! Ui!
Minha lente. Meu dedo. Então é isso, pessoas. Esse foi o vlog de hoje. Foi um vlog rápido, foi um vlog bem divertido, aliás. Já estamos indo embora porque temos que trabalhar. Olha minha amiga aqui, ela tá com raiva de mim, essa louca. Olha aqui, os adultos tudo na piscina de criança. Uhul! Tudo abusado. Ai, tô nervosa. Cuidado com o celular do Vinícius, Samuel. Ui! Estamos aqui, ó. Piscina de criança aqui, ó. Piscina de criança que a gente não é obrigado a nada. Olha só, Samuel. Olha que menino terrível. Vou me ir seu celular. Não pode. Eu apanho, você apanha? Cabelo lisinho, ó. Cabelo lisíssimo. Olha só meu cabelo, muito liso, natural. Ui. Muito liso. Agora tá liso. Pronto, gente, já chegamos. Olha meu nariz. A cor vermelha. Acho que é aqui que vai ser o dia, ó. Aqui. Estamos aqui. Dá um beijo. Pertinho do balão. É aqui, tem muitas coisas aqui. Deixa um like, não se esqueça de deixar um like, né amiga? Nossa, não filma não. Olha a cor do meu nariz, vermelha. Olha o meu olho, passado. Deixa um like. Beijinhos e até mais.